Isso aqui é um cubo mágico moderno. Quanto é um celularzinho desse aqui? Olha que da hora esse caminhão. Tem um tratorzinho que tá em cima de uma charrete. Ó, R$5 o par. Ó. Um chuveiro desse sai quanto? Outra avião na beira do rolo, filho. Aí ficou top, hein? Foi até umas caixinhas de som ali em cima ali, ó. Ah, pronto, isso aqui tá R$60. R$60. Da hora que ele tá puxando um barquinho ali, ó. Diferente essa caneca aqui, mano. Que símbolos que é esse, você sabe? O quanto que é uma concha dessa aqui? Da hora. Funciona em 4K, né? Cada modelo que os caras fazem, ó. 70. A caravan tá 40 e o Opala tá 40. 40. É. E esse aqui, faz quanto isso aqui? E olha só, tem um monte de ferramenta, tem ali até uma televisãozinha. Olha, videogame tá pouco, hein, mano? Videogame a gente encontra bem pouco. Mas... tem um lugar que é focado no videogame. É, tem um lugar que é focado. Aqui, ó, ferramenta em bastante ali. Agora tem um negócio aqui que eu achei bem interessante de mostrar, que é essa parte de artesanato, né, que se fala, né? É. Aqui, ó. Não, olha aqui. Que bagulho top, mano. Aí a gente... Não, esse aqui é o verdadeiro. Aqui é... Aqui, ó, olha que caminhãozinho bonito, mano. Esse caminhãozinho aqui, ó. Olha, não, e da hora que ele tá puxando um barquinho ali, ó. Que legal, velho. Esse é diferente, mano. É, o mano. Caminhão reboca o barco, velho. Você vê aqui quem aqui em Arapongas aqui, mano. Inclusive, meu pai, ele era marceneiro, ele também fazia. Ele chegou a fazer um caminhãozinho desse pra mim, porque o pai dele fez também. Então é uma cultura daqui da cidade de Arapongas. Era pra aprender a fazer também. Era pra mim aprender também, né? Mas, tipo... Passar de pai pra filho, pô. É, então... Acabou que eu não cheguei a pegar isso. Tipo assim, isso aqui era o brinquedo de muitas crianças da época, né? Que não tinha condições de comprar. Meu pai não tinha condições, o pai dele não tinha condições de comprar. Meu pai é filho de... Muito melhor que os... Meu pai tinha 10 irmãos. Então, tipo, não dava pra comprar brinquedo pra todas as crianças. Não, mas eu te falo que uns caminhãozinhos desse é muito melhor que comprado, cara. Sim, porque esse aqui é os verdadeiros. Esse aqui, a molecada não tem noção. Esse aqui é... Eu tinha uns... Olha que da hora esse caminhão, né? E aí você vê aqui, ó, que ele tem um outro carrinho dentro dele, mano. É muito top. Calhambeque aqui. Da hora. A Feira do Rolo de Arapongas, Borracha, tá estralando. Então, ó, já se inscreve no canal, deixa seu like, porque, mano, é um colecionador destino, mano. E detalhe, hein, mano, a gente tá filmando tanto emocionado que o Calhambeque tá dentro de um caminhão que tá em cima de um tratorzinho que tá em cima de uma charrete. Compacto. O negócio é compacto ali. Agora a gente precisa saber o preço, né? Ô, patrão, bom dia. Bom, é seu? Não. Não? Caramba, não abandonou saiu. Abandonou, né? Não, depois a gente volta aqui pra gente ver o preço aqui, ó. Tá nada. Terra natal da minha família. Mas queria que um dia eu estaria lá pra filmar e mostrar para o mundo até onde um cara que sonha pode chegar. A cada upload eu crio minha própria nação, colecionador. Desbravando o mais raro, deixa o aí que comenta. Feira do rolo em outro estado. Se eu ir a comprar, eu dei ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando feira do rolo em outro estado. Outra parada, se eu ir a comprar. Olha aí, Borracha, ó, as pilhas da Sony aí, ó. Essa daqui, quanto que é uma pilha dessa, amiga? Eu tô vendendo R$5 o par. Ó, R$5 o par, ó. Não tá caro não, gente. Cincão, ó. As oportunidades tá aí, ó. Ó que da hora. A máscara ali do Pikachu também. É a pior máscara do Pikachu. E um skate desse, sai quanto? Ó, o skate tá sem rodinha, daí tá eu sem tô rodinha. Vendendo a R$20. Ah, então tá barato, é só colocar a rodinha. É, só colocar a rodinha. É, tá só o shape dele ali. E aqui, não tem nada de videogame aqui? Nada, nada? Não. Então tá aí, ó. Pelo menos a oportunidade. Eu não tenho nem... E um filtro desse aqui na curiosidade, quanto sai um desse? Eu vendi por R$30. R$30. Sai mais. Então. Já, é mais caro. Não, mas tá baratinho, 30 conto. 30 conto pra vender rápido. Não, já vendi. Ah, tem um, aquilo ali é aquário, né? Isso aqui é aquário, né, ô Borracha? Um aquáriozinho. É um aquário ali, ó. Tá certo. Olha o chuveiro aí, ó. O tiozinho falou que ali... Tá chegando, tá chegando. Tá montando a firma aí, ó. Um chuveiro desse sai quanto? Chuveiro é 10. 10 reais? É, pra pessoa que deve comprar a resistência. É, tem que comprar a resistência. Mas sai mais em conta. Sai mais em conta. Aí é R$400, R$300. Esse, não, esse chuveiro é diferente. Esse quadradão é caro mesmo. E ele é Lorenzetti, hein, mano? Aquele ali, eu acho que uma vez eu paguei um R$100. É, então. Mas faz tempo. Vai pagar R$30 Confia. Numa extensão dele. É? É um chuveiro verdadeiro esse aí. Tá certo, amiga. Obrigado, hein? Deus abençoe. É. Oi lá, oi lá, oi lá. Outra avião na beira do rolo, filho.
Mas esse é diferenciado no rolê, mano. Esse aí é diferenciado, não dá nada, mano. Outra paranaense. Na cidade mais limpa de calma desse estado, me encanto com os sons passados e a coisa mais bela desse lugar é outra paranaense. O colecionador sai filmando e conhecendo a cultura desse povo do Paraná. Outra paranaense. Assistiu até agora, digita outra paranaense no comentário. Outra paranaense no comentário. Ah, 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 ah. Outra paranaense. Outra paranaense. Ó que da hora, gente, ó. Os violão tá tendo aí, ó. Uma ali a sanfona ali, ó. Cada uma ali, ó. Sanfona universal, ó que da hora ali, ó. Toda skin. Toda. É, ó. Ah, os patiãozinhos passeando. Opa. Ó que da hora, ó. Ah, as fitinhas tape, ó. E aí, ó. Bastante din-din. Din-din. Aí as partes de som ali, os microfones. Rapaz, aqui a banquinha do moço aqui é embaçada, hein, mano? Ó, e ele põe, aí ficou top, hein? Foi até umas caixinhas de som ali em cima ali, ó. Qual que é essa daí, ó? É o Camel? Jamel. Jamel? Tem a Salina. Ah, é Jamel. Tem a Salina. Tinha um, você lembra que tinha aquele cigarro chamado Camel? Camel. Parece com ele. É do Camelo, né? É do Camelo. Quanto que é um camel desse aí, pai? Não, um jamel desse aí. O jamel tá R$3 a dose. A dose. O garrafão desse aqui tá R$60. R$60. Não tem dessa cachaça lá onde você mora? Não, lá onde eu moro lá é diferente. Eu moro lá em Carapicuíba, São Paulo. Nossa Senhora. O que que é esse aqui, ó? É a 5, a Presidente, ó. Essa aqui também eu não conheço, não. Presidente. Ah, não, essa daí tem. A Velho Barreira é a verdadeira. É lá, você vai conseguir. Essa daí morre gente lá. Ô, videogame você não tem nada não, pai? Videogame você não tem nada? De videogame não. Não, né? Olha que da hora. Olha os pandeiros ali, gente. O que tá precisando aí, irmão? Ou oh, tá peste, mano. Não, nós tá em paz, nós tá em paz. Nós tá em paz, ó. Qual o problema aí? Qual o problema aí? Não tem problema nenhum, moço. Da hora, gente, da hora. Na hora que a gente é bem recebido aqui em Arapongas, aqui, ó. Pendrive, carregador de celular. Pendrive, carregador, bateria. Pilha, prata, relógio, celular antigo. Por falar em pilha, você sabia que tinha pilha do Sonic? Eu sei, da Elgin, lá da marca da Elgin. Esse celularzinho é de origem duvidosa, hein? Funciona tudo. Isso aqui, tira foto em 4K, WhatsApp, Telegram, Spotify. Não. Olha o cabo HDMI. Quanto é um celularzinho desse aqui? Esse aí te faço 80, então funciona, e dois funciona. R$80 funcionando. Não pega, funciona. Funciona, esse é o verdadeiro. Esse aqui é raridade, é um cabo de HDMI branco, cara. É branco, é diferente. Nunca, é a primeira vez na vida que eu vi esse cabo branco. É o melhor cabo que tem. Tem cigarro também, São Marino, esse cigarro eu nunca vi. Apesar que eu não fumo também, né? Não faz diferença, não. Olha essas canecas, essa caneca aqui é invocada, hein, pai? Essa aqui é da maçonaria. Essa daí é da maçonaria? Oh, aqui era pão, show. Tem maçonaria, né? Tá certo. Essa aqui é diferente, essa caneca aqui, mano. Que símbolos que é esse, você sabe? É o compasso, não é? É o compasso. O arquiteto do universo. Tá certo. Arquiteto do universo, compasso aqui, ó. Alô, quanto que é uma caneca dessa aqui? R$100. Uma conserva de cebola? Aí, gente. Pra quem curte de tudo, a gente encontra um pouco na feira do rolo aqui. Videogame você não tem nada, né, patrão? Videogame, o cartão Play 2 lá na frente. É, né? Nós vamos ver lá aquele Play 2 lá. Beleza, mas patrão? Obrigado, hein? Deus abençoe. Então tá aí, gente. E ó, só lembrando, já acompanha, já se inscreve no canal, deixa seu like, dá essa força pra nós. Tamo junto aí, ó. É o encontro do mais raro na Feira do Rolo aqui em Arapongas, pai. Ó que da hora, ó. Aqui, ó, aqui é a povão, aqui é a paixão de eu gosto. As mambinhas de qualidade aqui, ó. E nós sempre o encontro do mais raro. Aqui, ó, tem uns carrinhos também, ó. Bom dia, patrão, tudo bom? Bom dia, tudo bom. Quanto que é uns carrinhos desse aí? Ó, Veranei tá 70, Caravan. Veranei? É, Veranei. Veranei. Olha que coisa linda, ó. Original, de época. De época, quando você fala, que ano que é? Isso aqui é da década de 70. De 70. É. Quanto aí que é esse aí? Essa aqui, ela tá 70. 70. A Caravan tá 40 e o Opala tá 40. 40. É. E esse aqui, faz quanto esse aqui? Para ti? É. Vem também? 35 mil? Se você comprar, você não arrepende. Aí, gente, tá oportunidade na Feira do Rolo. Tá pra você que é só brinquedo, os carros de verdade? É sério, eu tô usando ela, tô guardando ela pra dar no final do carro que eu vou comprar agora no meio do ano. Quanto que é esse móvelzinho aí, pai? Aquele lá? É. O pai, fala pra ele. É de bolinha de gude?
os puxadorzinhos, é muito bonito, bem feitinho. Isso é feito na mão. Tá 100 reais, não. Eu tenho um velho de 80 anos faz isso aí, eu pego pra vender. E quanto que é um desse aí? 100 reais. 100 reais. Bonito, tá certo. Mas se chorar tem que... Tem desconto, lógico que tem. E esse violãozinho aqui? Violãozinho aí eu faço ele, deixa eu ver, 80 reais. 80 reais. Nossa, é bonito, hein, mano? É. Então tá aí, gente, ó. Tá aí, ó. Ó, vendendo a Paraty aqui na Feira do Rolo, 35 mil reais. É a última que saiu, completa. É a última que saiu, completa. É, mas é verdade, é a última que saiu. É 2012. Quanto que tá? Oi? Chaveirinhos ali. Isso aqui? Chaveirinha. Leva... Olha esse de chaveirinho leva de carreira. Feirante, vai. É, caramba. Mas tem oh. Na feira e não traz dinheiro, oh. Cara. Só pra fuçar, o que é isso? É só pra filmar mesmo. As moedas, gente, ó. As moedinhas aqui também, na Feira do Rolo. Diferenciado. Isso aqui é uma concha, né? É bonito essa concha, mano. Concha aqui, meu Deus do céu, mano. Vai morrer gente, hein, mano. Ó que da hora. Nossa, essa é grande essa concha aqui, mano. Olha. Olha, mataram um LGBT ali. Ai, caramba. Ali tem um... Tem uns enfeites aqui de sala. Tem ali... Não sei o que é isso, não. É, quanto que é uma concha dessa aqui? Oi? É uma concha dessa aqui? Essa aí faz 80 reais. 80 reais. Nossa, essa é grande. Desse tamanho eu nunca vi, não. Não, eu tenho uma desse tamanho aqui, que veio da Indonésia. Ave Maria. Aqui, 400 reais. Essa daí é... Essa desse tamanho eu nunca vi, nem sabia que existia. Só ver os pequenininhos. Olha aí, gente, ó. Tem mais coisinha aqui. Que é a parte de cozinha. Separando as outras ferramentas. Isso aqui é o quê? Espelho medidor de quê, isso aqui? Ah, é. Esse negócio de abrir... Ah, vinho, né? Que saca-rolha. Saca-rolha. Estrutura do caramba. Da hora, gente. Então vamos que vamos. Eu era cobrado de ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando Feira do Rolo em outro estado. Cidade simples de um povo humilde, um colecionador foi atrás para desbravar as mambinhas de qualidade. Outra Paranés. Mas fiquei muito surpreso com a concha que deveria ter comprado. O tiozinho da próxima cena tem uma TV Box 4K. Quanto será que ele vai cobrar? Outra Paranés. Eu era cobrado de ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando Feira do Rolo em outro estado. Ô borracha, ó, chama um TV Box aqui, ó. Tá custando aqui 160 reais. Ó. Da hora. Funciona em 4K, né? Esse 4K? É, funciona em 4K. Da hora. De videogame não tem nada, mas a banca tá cheia. Aqui é mais utilidade. Aqui tem um. Tem esse controle de game, né? É, tem uns controlezinhos ali do de PlayStation. É controle sem fio de PlayStation? Pra computador. É pra computador. Ah, pra PC. Que legal, véio. É de PC. Olha esse aqui. Esse aqui também é de PC, ó. É da PC? Play 2? Mesmo. É Play 2, esse aqui é Play 2. E rapaz, se eu colecionasse Play 2 eu tava enrolado, mano, porque cada modelo que os caras fazem, ó. Ainda tem, faz, né? Ainda faz. E não para de sair, né? Olha, tem outro aqui, ó. É que dizem que o Play 2 foi o videogame mais popular do mundo, mais vendido, né? E aqui tem bastante, mano, tem muita coisa, ó. Caixinha de som, lanterna. Tem lâmpada aqui também. E de coleção de Mega dessa que já completou a coleção de tudo que tinha? Pra... De Mega não, mano. De Mega não tem. É 1% que eu tenho. É muita coisa, mano. Aqui, ó. Esse aqui era da minha infância, ó. Esse aqui, opa. Ainda vende isso aqui ainda. Olha, esse é o Zapito, né? É. Que é isso aqui, mano? Isso aqui. Essas coisinhas ainda vendem no mercado. O que é isso, patrão? Esse é um cubo mágico. Ah. É um cubo mágico moderno. Isso aqui é um cubo mágico moderno? Caramba, mano. Tem que juntar as cores tudo no mesmo lugar. Misericórdia. Como funciona isso aí? Deixa eu ver. Agora eu tô curioso. Agora fica curioso. Você tem que virar vai aqui. Rodando o meio dela, ela vai rodar. Ah, então, mas pra você rodar, você tem que colocar todas as bolinhas no meio, ó. Você tem que virar as bolinhas assim, ó. Deixa eu ver, ó. É, vira as bolinhas assim. E aí você deixa ela no meio e roda a catraca pra todas. Isso é um passatempo, né? Isso. Ah, já tempo pra quem tá desocupado. Caramba, é disso que eu tô falando, ó. Da hora. Então tá aí, ó. Vira novamente, por favor. Pera aí, vai, ó. Okay, vendo? É assim que funciona, gente. Nossa, e o normal já é difícil, esse moderno então, velho. Não, mas eu acho que esse é mais fácil, hein, mano. Não sei. E ainda é um spinner. É, e é um spinner. Olha lá, deixa eu ver, ó. Aí, ó. É um spinner também, ó. Quanto que é uma brincadeira dessa aí? Trêsão. Trêsão. Três real? Barato. É baratinho.
tem fonte, tem tudo, ó. Aqui em Araponga, gente, ó, lotado de coisa aqui, ó. Da hora. Tem tudo aqui na cidade. Olha, tem faca aqui também. Quanto que é umas facas dessa aqui, Pedrão? R$70. R$70. Já vem com 1 quilo de carne, já? Tá certo, ó. 70 conta. Tem uns negocinhos aqui do ponezinho. Esse aqui é bonito também. My Little Pony. My Little Pony. É da hora. Show de bola. Pera aí. Mostra aí, mostra aí. Cara, agora é o teso, não dá nada. Outra parada, eu era cobrado de ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando Feira do Rolo em outro estado. Outra parada, eu era cobrado de ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando Feira do Rolo em outro estado. Outra parada, assistiu até agora, comenta Paraná no comentário, pois esse vídeo vai continuar na parte 2. Obrigado, você curtiu, comentou, considere se virar o membro, ajudar o canal com muito amor e carinho, pois eu tô vivendo sonho, tô filmando Feira do Rolo em outro estado. Outra parada, ajuda o canal, compartilha e deixa seu like. Um pix também fortalece vídeo, colecionador filmando Feira do Rolo em outro estado. Outra parada, eu era cobrado de ônibus, agora eu tô vivendo um sonho. Tô filmando Feira do Rolo em outro estado.